Será que Luzia vai descobrir toda a verdade sobre seu passado? Por que você disse que não conhece minha própria história? Quem foi que ele falou? Pra você ficar nervosa desse jeito é porque dentro desse seu coraçãozinho angustiado você sente que... Você sente que tá faltando alguma coisa, não sente? Alguma coisinha assim, uma pecinha, alguma coisa pra montar esse quebra-cabeça. Eu tô errado? Sobre o filho que eu tive, né? O filho que eu tive há 18 anos atrás com o Humberto. Não é isso? Marisqueiro e detetive. É isso? Hoje, Segundo Sol.